6h38, estamos de volta ao vivo no 6 Horas Notícias para você. Eu tô esperando a sua foto, hein? Você que tá aí do outro lado comigo, tomando café da manhã, manda a foto comigo aí, que já nesse bloco, no final do bloco, eu vou mostrar quem é que tá com a gente aí nos vários bairros da nossa capital e também no interior do Amazonas. Eu vou ao vivo com a Meixa Piama, ela tem ocorrências policiais do fim de semana. Vamos saber as informações? Olá, Mei! Zé Mariana, vamos trazer agora as ocorrências policiais, olha, porque teve mais uma vítima lá no bairro do Crespo, São Lázaro, o bairro aí que nos últimos dias tem sido palco aí de uma verdadeira guerra entre as facções criminosas. Dessa vez a vítima foi o Tarcísio da Silva, de 27 anos. Ele que foi executado com vários tiros lá na rua Magalhães Barata, nesse final de semana. Segundo informações da polícia, o Tarcísio era ex-presidiário e esse crime pode ter sido um acerto de contas aí pelo tráfico de drogas. O corpo dele foi encaminhado para o Instituto Médico Legal e a Delegacia de Homicídios e Sequestros já está em investigando esse caso. E olha esse caso, Mariana, lá no centro da cidade, um trio entrou em uma loja de açaí para cometer um assalto. No momento em que eles estavam anunciando o assalto, no local havia um agente federal que acabou sacando a arma e disparou contra esses três suspeitos. Um deles morreu no local, o outro foi baleado e encaminhado para um hospital aqui da cidade e o terceiro foi preso pela polícia e foi encaminhado para a delegacia para prestar esclarecimento. O outro corpo dele foi encaminhado para o Instituto Médico Legal. Eu tenho certeza, Mariana, que se esses três estivessem estudando e trabalhando, nada disso havia acontecido. Mas preferiram aí a vida fácil, como eu sempre digo, né? Todo mundo sabe que a vida do crime só tem dois caminhos. Ou a penitenciária ou a morte, infelizmente. Eu volto com você, Mariana, aí no estúdio. Infelizmente, né, Meixa Piama? Obrigada pelas suas informações. Daqui a pouco a gente volta contigo. Dois homens foram detidos em uma embarcação que transportava 70 mil litros de diesel e 50 botijões de gás irregularmente no Rio Negro. São produtos inflamáveis e com alto risco de poluição. A operação que resultou na apreensão da embarcação e detenção de dois homens teve início na manhã deste sábado, na orla de Manaus. Os policiais militares do Batalhão Ambiental faziam um patrulhamento fluvial em uma lancha como esta quando se depararam com a embarcação, que estava com limite de carga acima do permitido. Para se ter uma noção, o calado da embarcação estava um metro submerso. Foi então que os militares decidiram abordar os responsáveis pelo barco. 70 mil litros de óleo diesel e 2 mil litros de gasolina. Se vazado isso no Rio Negro, é um dano irreparável, né? Isso aí é um dano ambiental. Se houvesse, ele seria responsabilizado, mas por enquanto ele vai ser autuado pelo transporte. O barco não tinha licença da Capitania dos Portos para transportar o material. Pelo menos 70 mil litros de diesel e 50 botijões de gás eram levados de forma irregular. Além de inflamáveis, os produtos também são altamente poluíveis. Fiscais do IPAAN estiveram no local e colocaram esta barreira de contenção para isolar a área e evitar qualquer tipo de vazamento de combustíveis. Os tripulantes foram detidos e levados da delegacia para prestar esclarecimentos. E olha, mais de 200 pessoas foram presas neste final de semana na Operação Municípios Integrados, que aconteceu não só aqui na capital, mas em todo o Amazonas. O resultado foi apresentado na manhã deste sábado. 275 pessoas foram presas e 12 menores apreendidos. Entre os crimes praticados estão tráfico de drogas e homicídio. Um resultado excelente, uma demonstração para a polícia, para a nossa população, que a sua polícia não está só aqui na capital. Todos os municípios do interior estão sendo aquinhados com a segurança da mesma maneira. Em Itacoatiara, Alexander da Silva, de 34 anos, apontado como chefe do tráfico de drogas no município, foi preso pelos agentes. Com ele, foram apreendidos R$ 40 mil em dinheiro e mais R$ 300 mil em comprovantes bancários. Drogas e veículos também foram recolhidos. Em Caapiranga, três foragidos foram presos. Em Barcelos, duas pessoas foram detidas em posse de 475 quilos de tantalita, um minério bastante valorizado, usado na fabricação de eletrônicos. Dessa vez, nós fizemos
é simultâneo em todos os 61 municípios, mais a capital, a fim de que nenhum dos municípios ficasse sem a presença da polícia e para que evitar que eles, que os autores de algum delito, migrassem para outros lugares. Olha só, a gente vai mostrar, agora chegou a hora de mostrar aos meus telespectadores, pessoal que está aí do outro lado tomando café da manhã nessa segunda-feira. Já foi para o trabalho? Não? Já foi para a escola? Ainda não? Está se preparando? Vai chegar muito bem informado com a gente. Vamos ver quem é que está com a gente, produção? Olha, Raimundo da Cidade Nova 2, nosso querido bairro da Zona Norte de Manaus. Muito obrigada pela sua audiência, Raimundo. José da Compensa, bairro da Zona Oeste de Manaus, vizinho da Cheyevna, hein? Obrigada, José, pela sua companhia hoje. Olha o nosso casal, né? Olha, eu vou chamar a Rose e o Ulisses lá do Puraquequara para eles virem aqui no estúdio comigo. Eu quero conhecer vocês. Cada dia é uma coisa gostosa diferente. Olha, hoje tem bolo e pão. Que legal. Ana Paula do Nova Vitória com a gente. Que linda, Aninha. Obrigada pela sua companhia nessa segunda-feira, viu? Como é o nome dela? Lenira da Betânia. Ai, Lenira, obrigada pela sua companhia. Acordou cedinho junto com a gente, né? Adriene, Isabelle e Micaele. Que lindas vocês com esse sorrisão já nas primeiras horas da manhã. Hoje o dia promete, hein, meninas? Obrigada da Colônia Terra Nova aí, as meninas. Não, essa não é a Lariane, essa a gente já mostrou, né? A Lariane aí do Educandos, olha, toda gatinha já de manhã, pronta para ir para a escola. Um beijo, viu, Lari, para você. Obrigada pela companhia. Tem mais gente? Olha, Raquel, Vitória e o Maicon lá do Careiro da Vaz. A família da minha mãe é toda do Careiro da Vaz. A gente manda um beijo bem gostoso para vocês. O Jonathan do Santa Etelvina, que chique, hein, Jonathan? Bairro da Zona Norte de Manaus, um abraço. Quem é ele? O Ângelo do Nova Cidade, também ligadinho com a gente aqui no 6 Horas Notícias hoje. Joyce do Zumbi, um beijo, Joyce, obrigada pela companhia. Camille? Samile do Zumbi, a Samile sempre tá aqui com a gente também, né? Um beijo, Samile. Obrigada pela sua companhia. Continua. Quem é essa? Quem é essa, Manu? Cristiane também da Compensa. Olha a Compensa ligadinha com a gente, hein, Cheyevna, hoje. Gostei de ver aí a Zona Oeste com a gente hoje. Bem bacana com a mesa pijama de fundo. Obrigada. Continue mandando suas fotos pra gente mostrar aqui até o final do programa quem é que tá ligadinho com a gente nessa segunda-feira. Agora são 6 horas e 46 minutos. Não sai daí não, hein? Eu volto já.